Bora tirar uma foto aqui, Fernando, Não. não postar no mesmo status. Não. Que foi, moço? Ai, mano, tu já vai começar com as tuas viagens, né? Negócio de estar postando status. Tá ficando doida, eu não vou postar nada contigo, não. Doida é essa mina aqui dando em cima de mim aqui, Fernando. Manda um áudio aí pra ela, fala que eu já tenho um dono aí. Eu não vou mandar áudio pra ninguém, não. E quem é tua dona? Tu tem dona desde quando eu que sou tua dona? É coragem. É minha dona, pô. Tu não é minha dona, não. Pô, tu é foda, bicho. Moço, a gente só fica, eu não sou tua dona, tu não é meu dono, a gente só tá ficando. Acorda, mano, tu fica me tratando como se eu fosse tua namorada. Não, desse jeito aí a gente vai acabar nem ficando mais, ó.